Senhor Seiko Ito nasceu em 1947 em Kyoto, Japão, como filho de família coreana residente no Japão. Ele está com 69 anos. A sobrinha dele nasceu com retardo mental, o que motivou ele a estudar a fundo acupuntura mocha-bustão, massagem linfática, medicina natural, quiropraxia, cinesiologia aplicada, etc. E em 1977 ele deu início a uma série de seminários e palestras, tanto para médicos, dentistas e outros terapeutas, quanto para o público em geral. Nesse processo ele ficou com a dúvida atroz a respeito de tratamentos atuais de medicina em geral, que não enxergam pacientes que estão na sua frente como indivíduos. Desenvolveu então um método de leitura de cérebro para corresponder àquilo que cada paciente individualmente procura. Ele chama este método de tratamento como a terapia única sob medida. Mandíbula fica fora do lugar. Há 10 anos, quando fui a dentista, minha mandíbula ficou fora do lugar. E a partir de então, a mandíbula começou a sair do lugar habitualmente, né? Coloque os dedos na boca até o limite. Tá? Você está com medo, né? Agora, abra sua boca sem colocar seus dedos. Agora, levante o braço para o lado direito, com a inclinação de 5 graus para trás. Abre de novo sua boca, para ver se há mudança de sintomas. A boca abre mais, né? Cabendo até 3 dedos. Incline mais o seu corpo e coloque de novo os dedos. Cabem 3 dedos na boca, né? Então, coloca o seu corpo na postura inicial. Agora não cabe, né? O eixo central de gravidade se dirige para o centro da Terra, né? Isto aqui não se segura. Agora, seres humanos, ao contrário, podemos nos inclinar sem cair, porque nós equilibramos com músculo e articulações. Por isso, justamente por isso, nós não percebemos o desvio do eixo. E como consequência disto, nossa coluna acaba ficando distorcida. Nós ficamos em pé, tentando nos equilibrar, e acabamos distorcendo a coluna. Você acha que está reto, mas não está. O ponto de ajuste desta distorção se localiza nos ossos do pé. Vamos confirmar esses pontos de ajuste, né? Se o eixo do nosso corpo, formado entre o pé direito e o pé esquerdo, não se ajusta ao eixo gravitacional de terra, acaba provocando muitos problemas nos corpos, né? Pedi para você se inclinar 5 graus para a direita e para trás, né? Porque ajustou o seu desequilíbrio. Como não vai conseguir viver com seu corpo inclinado, vamos achar outros pontos de ajuste, né? Há ponto de ajuste em talos do pé, que produz o mesmo efeito que inclinação do corpo.
né? O tálus está distorcido para o lado esquerdo e o anterior. Portanto, vamos pressionar o tálus de cima para movimentar 5 graus para o lado direito e posterior para ajustar o eixo do seu corpo, né? Está estimulando o ponto de ajuste com a pressão, né? Vamos ver o que aconteceu com sua mandíbula. Como está? Ah, a mandíbula abre. Tá bom. Ela tem problema de escoliose. Será que escoliose afeta o balé? Balé dela, né? Sim, influencia em 30%. Tá? Vem cá. O senhor Ito faz a leitura de cérebro para saber que tipo de problemas estão sendo provocados por escoliose, tá? Puxa o braço esquerdo e o ombro esquerdo não se mexe, né? Puxando o braço direito, o ombro direito se mexe. Isto é a influência de escoliose. Outro ponto de influência será glúteo máximo, né? Então, o senhor Ito, né, faz ela se deitar sobre a maca e faz levantar a perna esquerda para cima, sem dobrar o joelho. Agora, faz a mesma coisa com a perna direita. Percebe que sente mais dificuldade com a perna direita? Mau funcionamento de glúteo máximo dela, do lado direito, se deve à escoliose. Agora faz a leitura do cérebro para saber a localização de escoliose na coluna. E ele identifica que a escoliose dela está na 8ª coluna vertebral, tá? Ele tocando nesta vértebra, ela consegue levantar a perna esquerda tanto quanto a perna direita. Bom, isto mostra que a escoliose está dificultando o levantamento da perna direita. Porém, isto não significa que a causa de escoliose está na coluna. Ele faz a leitura de cérebro para saber a causa de escoliose. A causa está no rim direito. Então, ele faz a leitura de cérebro, né? A causa não está na coluna vertebral, na 8ª vértebra, né? Então, ele manda levantar as duas pernas, né? Aí, está dizendo que a causa de escoliose está nos rins, tá? Ele toca o rim direito e o rim esquerdo, né? Está perguntando se sente a diferença, né? Professor Altaki também toca para ver se há diferença. Tá percebendo que há muita diferença, tá? Entre os dois lados. Agora, paciente tocando em cima de rim direito com a mão esquerda, puxa o braço direito, né? O ombro direito não se mexe. Este fenômeno se deve a desvio do eixo do seu corpo em relação com o eixo gravitacional da Terra. Este tipo de desvio provoca vários problemas no corpo. E esses problemas, na verdade, são sinais que indicam o desvio do eixo do seu corpo em relação com o eixo gravitacional da Terra. Agora, ele faz a leitura de cérebro para que lado deve se inclinar o corpo para melhorar o problema renal.
Bom, levanta o braço direito, inclina o corpo 5 graus para a direita, esquerda e frente. E agora abaixa o braço e olha para frente, né? Puxando o braço direito para baixo, o ombro direito não se mexe mais. Ajusta-se colocando os dedos em cima de talos, girando para 5 graus para a direita e para frente, né? Ok. Agora vai confirmar as alterações depois do ajuste. Puxando o braço direito, o ombro direito não cai. Levantando as duas pernas em cima de maca, consegue levantar a perna direita tanto quanto a esquerda. Agora, senhor Ito confirma através de leitura de cérebro que há outras influências de escoliose. Agora, confirma-se também que o ajuste efetuado agora consegue reduzir essa influência em 20%, e se ela continuar com esse ajuste, vai melhorar bastante. Há um mês, comecei a tomar medicamentos para Parkinson. Vejo agora que eu já tive sintoma de Parkinson há mais de 10 anos. Eu sou jardineiro e até junho do ano passado eu ainda subia árvores, mas não consigo mais subir árvores há 2 ou 3 meses. Ambas as mãos estão com Parkinson. Eu tenho lombalgia e eu fico arrastando a perna direita. Você está com a lombar bastante curvada, né? Eu tenho consciência. Eu faço esforço para corrigir a minha postura, colocando minhas costas nas paredes. Está doendo a minha lombar. O senhor Ito está corrigindo o desvio do eixo de equilíbrio de gravidade, estimulando os ossos do suporte. Existe razão para o desvio do eixo de equilíbrio de gravidade, né? Senta. Agora abre suas mãos. Bom, agora não está tendo nenhuma dificuldade para abrir, né? Põe seu sapato. Você quer voltar a trabalhar como jardineiro? Sim. Para que você volte a trabalhar como jardineiro, como é que você tem que estar? Se ficar bom de lombalgia e gonalgia, posso trabalhar. Você disse que não consegue subir as árvores, né? Agora suba, então. Suba na cadeira. Tem medo de subir? Sim. Tente subir agora. E aí? Bom, consigo subir sem demora. Então desce. Agora corra e suba. Consegui. É verdade. Consegui. Estranho. Agora caminha. É bem melhor do que há pouco tempo, né? Como você está? Estou bem. A minha lombar também está bem agora. Então corra. Bom, você está correndo normalmente, né? Faz de novo.
Eu tenho dor no cotovelo. Machuquei os cotovelos, ambos os cotovelos. Sobretudo o cotovelo esquerdo dói mais. Movimento só um pouquinho e o cotovelo perde a mobilidade e não consigo movê-lo. Sobretudo o cotovelo esquerdo fica difícil de movimentar. Agora tem dor? Bom, só do lado esquerdo. Do lado esquerdo não consigo alcançar o ombro. Agora. Então você estica o braço esquerdo, né? Tá? Inclina 5 graus para frente. Agora baixe o braço e tente dobrar o cotovelo. Agora você consegue, né, alcançar o ombro. Agora, do jeito que está, na postura inicial você não consegue colocar o cotovelo sem dor, né? Se inclinar o corpo melhora, mas se melhorar sem se inclinar não seria melhor? Se você consegue ser normal ou sem dor, inclinando-se 5 graus para frente, para a esquerda, isto significa que seu eixo está no ponto de 5 graus para trás para a direita. Então, depois de ajustar o talos, né, 5 graus para a esquerda, para frente, consegue levantar rapidamente o cotovelo sem sentir dor, né? Não está doendo, né? Levante o braço. Estou vendo para ver quanto tempo dura esse estado, essa situação sem dor, né? Se você fizer 3 vezes ao dia esse ajuste, né, durante 2 semanas, você vai ficar boa. Eu fiz a leitura de informação do cérebro, né? Eu gostaria de orientar vocês como aprender a técnica de leitura de informações do nosso cérebro.それでは皆さん、今回ですね、コナクッピというですね、インターネットサイトに、日本の有名な伊藤聖子先生、のビデオをアップするにあたりまして、伊藤聖子先生とのインタビューをさせていただきます。吉原民恵です。では早速先生いいですか？はい先生が治療者となったきっかけはご説明していただけますか？それとこの分野での活動は全部で何年ぐらいになりました？私の姉が2つ年上なんですけども、姉が23の時に結婚して、はい、そして24の時に最初の子ができたんですけど、はい、その子が生まれてすぐちょっと変だなというのはすぐ分かりましたよ、はい、でも、その実の母親、その父親がそれを認めないっていうのがずっと続いてて、
これは何とかしなきゃいけないなというのは思ってたんですけども、その頃私は、トレーラーで全国を走り回ってた、そういう時代でしたから、はい、これは困ったなというふうに考えてたんですけども、まあ、時間が経つに従ってますますそれがはっきり分かってきた時点で、これは自分がやらなきゃいけないなということをきっかけに、まあ、私が医療の世界に入ったということですよね。そうですか。まあ、今では知的障害という言い方で、今46歳になりましたね。なるほど。まあ、それがきっかけで、だから25でしたから、今69ですから、この世界に入って44年。44年、かっこいい年数ですね。で、先生はですね、病気というものをですね、得意な定義の仕方されてますよね。先生は病気というものをですね、どういうふうに定義されているか、ちょっと皆さんにご説明していただけますか。病気という表現は多分西洋医学的な表現だと思いますよ。東洋医学では多分病気という表現してないと思いますよ。また世界中のいろんなその土着の療法、まあ、インディアンでもあるし、まあ、いろんな地域においてそういう医療がありますけども、そういうところでは病気という言い方多分表現はしてないと思いますよ。気の病、気のアンバランスという感じですか。むしろそうだと思いますよ。要するにバランスが悪いとか、あるいはこの地球とうまくコミュニケーションができてないとか、まあ、この自然とうまくできてないとか、まあ、この食べ物とうまくできてないとか、まあ、多分普通の言い方だと思いますよ。それは人間に限らずそういう状態っていうのは他の動物でも同じようになりますから、じゃあそういう動物に対して病気という表現するかというと、多分そういう表現しないと思いますよ。そういうふうに考えれば、ものすごくこう意図的な表現、それが病気かなと。むしろこう目の前にその状態が悪いという人がいて、その人に対して病気という場合には、私は医療関係者であればそういう表現するかわからないけども、医療関係者でなければ今の状態を見て、その状態そのものを受け止めると思いますよ。そのままね。そのまま、でそれをどう表現したらいいかは多くの人が勉強してないですよ。だから表現の仕方はわからないけども、苦しんでるのはわかると。そして特徴があるカテゴリーであれば、その特徴のある表現としての言葉を見つけ出す、あるいは、まあ、どっかから拾ってくるということの上で、共通語としてそういう言葉を使うかわからないけども、病気という、その病気というのはその人の状態を表現してるんじゃなくて、全く関係ないところで考え出した一つのカテゴリーですよ。こういう場合にはこういう病名を、こういう場合にはこういう病名をつけようという約束事ですよ。決してその人に対して真正面から向かっている姿勢ではないと思います、その表現は。ね、既製服、テーラーメイドが既製服というかこと、自分療法ということを先生すごく強調されてますよね。だから今ある医療っていうのは既製服、要するに自分のサイズに合わなくてもね、最近特にそうですよね。若い女の人なんかね、大体みんな痩せた人が多いせいか、私のようなサイズはほとんどないですけどそういう既製服をですね、無理やりに押し付けられる、ねいうケースが医療の場合でも多いですよね。だからそれに対して先生は批判的なんですよね。批判ではないんですか。自分療法を主張されてるわけですから、自分療法とかその人に合ったものですよね。その人オーダーメイドですよね。オーダーメイド、オンリーワンです。そうです、その通りでございます、だからそれを先生は洋裁のね分野でいうと部門でいうとそういう表現の仕方しますけれども、いずれにしろそういうことですよね。確かに、その理由ですけど、だから病気症状を良くするということにおいて、その西洋医学を押し付けるということっていうのはだから全く意味がないわけですよ、病気症状はその人の今の状態を示してるわけですから、今の状態は幸せでないという意味ですよ、そのサイン
を出してると、そうですね、いうことですよね。幸せであれば病気症状も楽しいと、あ、そうですね、そうですよ、病気症状を楽しむという方向に行けば、症状自体消えちゃいますよね、ある意味ではね、それから感じなくなりますよね。この地球に生まれてから病気症状から逃れることはできないですよ、そうですね。病気というよりはその不調ですよ、とかアンバランスというものから抜け出すことはないですよ、それを治療家はどうすればいいんですか？それは助けるためには治療家、医療者、治療家は、自分が幸せであることが前提ですよ、幸せでないことでいろんな症状を訴える、苦しい、辛いと言ってる、苦しいのは幸せでないからですよ。幸せをお裾分けすればいいんですか？そうですよね、そうすればその有り余る幸せをちょっとでもね、お裾分けすれば、その病気症状に苦しんでる人が病気症状自体は問題じゃないんだということの悟りにもしかして、到達する一つのきっかけになるかもしれないということですね。そうですよ、だから治療者が相手にやることは病気症状を取るじゃなくて、なんで自分が医療者でなんで自分のところに来たのかと、まずこれがありますよ、どうして治療者のところに来たのかと、それはその人が求めるものがあるからですよ、その求めるものは病気症状を治す技術じゃないですよ、幸せだから、その幸せを分けてほしい、そのためには私が幸せをつかむためにやってきた事柄をあなたにも裾分け、お裾分けしましょう。そうです。だから私と同じようなことをあなたもできればいいんです、そしたら掴むことができます、ということですよ。そうですね。だから治療でもないです、治療家の役割は教えるということですね。そうですね。幸せのお裾分けですね。わかりました。で、毒脳というですね、先生独特の用語がありますよね。この毒脳というのはですね、先生はどうご説明されますか？これ翻訳するの非常に難しいんですけどね、ポルトガル語でもね、脳を読むというふうに私は翻訳してますけれども、まあズバリそうなんですけども、脳の情報を読むんですね、細かく言うと。そうですね、その瞬間瞬間にその人の脳の中に要するに電気ですよね、音もそうだし風もそうだし、色もそうだし形もそう、いろんなものがその人に電気刺激として脳にそれが伝わって、脳の中でそれが物体なのか音なのか、どういう物体なのかどういう色なのかという判断は全て電気で脳の中でそれを処理した結果ですよ、で全てがだから情報ですよ、情報として脳に電気刺激として送られる、つまり脳にはいろんな電気刺激が来た、そしてそれがつながって、またそれよりただ入ってきた刺激よりはもう少し大きく、さらにもっとそれがぶつかってまたすでに大きく、でいろんな形の電気がありますよ、そんな中でその人が訴える、ある人に訴える、それは家族の問題、人生の問題、仕事の問題、あるいは病気症状の問題、訴える時っていうのは脳の中にその電気が大きくなったから、その大きくなったものが幸せであれば喜びですよ、他にも楽しいこともありますよ、でもそれと同じような、あるいはそれ以上に辛いことがあると訴えるっていうことが起こりますよ、でその訴えることが弁護士に訴えるのか警察に訴えるのか、あるいは医療者に訴えるのか、内容によって違いますよ、その中で自分のその脳の中に起こってるそんな情報をきちっと読んで、そして自分が今どう対応したらいいのか、これからどうしたらいいのかということを的確にアドバイスしてくれる人、そういう人を毒脳者って言いますよ。それではですね、先生、最後にね、ブラジルの治療家の皆さんにですね対するメッセージを一言残していただきたいんですが、ブラジルの方に今度お会いできると思うんですけども、私は期待してます、それは日本の医療者は、世界から見れば、医療が進んでいるということで、日本の医療は素晴らしいだろうと思ってるかもしれない、でも日本のその立場、っていうのは、戦争終わった後それまでの日本と違ってかなり、
それまでの日本と違う日本として作られてきましたよ。つまり日本そのものが自分を見失ってる、その自分を見失ってるという中で経済も教育も医療もありますよ。そういう意味において医療を行っている人たちはすでに自分自身が教育で自分を見失い、そしてそういう医療を勉強することで医療そのものが見失い、もうダブルもうトリプルで自分を見失っている、そんな人たちが行っている医療の未来は、あるいは現実は期待できるものはないですよ。じゃあ病気の人は、その人自身自分を見失ってるから病気になるわけですよね。そういう人たちがまた見失ってる人のところに行ってもっと見失うわけですよね。それが日本の現状ですよ。そういう悪循環があるわけですね。それが日本の現状ですね。そんな中でブラジルはまたそれ以外の国は、そうじゃないんじゃないかということを期待して、少しでもブラジルのために役に立つのであれば役に立ちたいと。ありがとうございます。ということで今日は皆さんコナコッピの皆さんにですね、ぜひこのビデオを見ていただいて、9月には先生ブラジルでセミナーを実施する予定なんで、ぜひ皆さんにいらしてほしいですね。来てください。ありがとうございます。じゃあどうもありがとうございました。ありがとうございました。